É, moço. Lavadora de pisos Viper. A lavadora e secadoras de pisos com operador a bordo é a solução perfeita para lavar e secar em áreas de tráfego pesado, ideal para a limpeza diária de áreas internas de tamanho médio. Ela pode ser utilizada para limpeza em diversos tipos de pisos como cerâmica, vinil, madeira selada, mármore e concreto.